Olá pessoal, tudo bem? Bruno Miranda mais uma vez no canal da Piscina e hoje vamos falar do item que você mais usa na sua piscina. Qual que é, cameraman? Cloro. O cloro. Agora eu saquei! E hoje eu vou te ensinar como escolher. Vamos pro vídeo. Hoje vamos explicar como escolher o cloro para a piscina. Aqui na Global Mar a gente vende o mínimo de marca possível de cloro. Hoje nós trabalhamos com três marcas, porém tem nove opções. Qual escolher? Olha o tanto que tem aqui, ó. São todos iguais? Tanto todos a mesma coisa? Não, não. Tem diferença e tem bastante. Eu tô para te dizer que tem um balde de cloro equivalente a dois baldes de cloro de um outro modelo. Não que o outro modelo é ruim, é a composição. Para começar a falar, Vitor, põe o um foco nessa imagem aqui, ó. Certo. Aqui, você não vai achar isso que eu vou te falar em nenhuma loja. Não é que eu tô menosprezando as demais lojas. É porque a gente aqui ensina você a economizar. Esse é o foco do canal, é o foco da loja. A gente vai ter o produto, mas o principal é atender você de forma que você se sinta satisfeito. Vamos lá. Aqui nós temos um cloro de R$ 279, certo? E um cloro de R$ 440. Eu vou te falar uma coisa. Esse cloro aqui equivale a mais que dois baldes desse cloro aqui. Ah, é porque essa marca é ruim? Não é ruim. É porque a composição dessa marca é diferente. É a mesma coisa se for no mercado e comprar um litro de sabão em pó super concentrado. Esse aqui seria o super concentrado, esse não. Qual o teor de cloro ativo nesse balde de cloro? 32%. Ou seja, desse balde de cloro, eu tenho 32% de cloro. O restante são composições que agrega o cloro. É a mesma coisa a gasolina se você comprar no posto de gasolina. Só tem 22% de gasolina. De 20 a 25%. O resto é tudo composições. Nesse aqui, ele já, conforme informações do fabricante, eu não levei ele em laboratório, ele já informa que ele tem 70% de cloro ativo. Por isso esse custa 440, esse 279. E assim sucessivamente. Aqui você consegue escolher melhor o seu cloro. Ah, Bruno, mas aquele cloro 10 em 1 não é muito bom? Sim, é muito bom, ele tem 40% de cloro. O que que é os outros 60%? São composições que ajudam no tratamento da piscina. Quais são essas composições? Clarificante, algicida, tudo. Porém, se a sua piscina está com pH ajustado e está com cloro, certo? Você não vai precisar de mais nenhum produto. Lógico, alcalinidade, pH e cloro. Esses são os três itens principais da piscina. Se esses três estão em ordem, você não vai precisar de clarificante, algicida. Por quê? Porque nenhuma bactéria que prolifere e faz com que desenvolva a sujeira na piscina vai conseguir. O pH, a alcalinidade e o cloro vai matar isso. Ah, então, Bruno, comprar com cloro 10 em 1 seria errado? Não que seria errado. Eu digo que seria desnecessário. Você está mantendo a sua piscina com os parâmetros em ordem. Eu posso te dizer que algicida e o clarificante você só vai usar quando você não, quando em algum momento você falhou na sua piscina. Eu acho muito mais válido você comprar um cloro forte, um cloro que resolve, e aí posteriormente, pontualmente, você joga o clarificante e joga o algicida. Uma pergunta: qual você joga primeiro, o algicida ou o clarificante? Eu adici, né? Algicida e clarificante. Sequência correta é alcalinidade, pH, cloro, algicida e clarificante. Produto até umas horas, né? Então, por isso que eu quero simplificar isso para você. Garante alcalinidade, pH e cloro em ordem. Você não vai precisar de mais nada. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo no canal. Um vídeo super importante. Se você tem piscina e assistiu até o fim, você já percebeu que vai economizar. Então, você não vai comprar cloro mais. Qual a marca de cloro? Você vai comprar cloro falando qual o teor de cloro ativo nesse balde? Valeu!